moradores de rua reclamam das restrições do atendimento nos serviços de higiene da prefeitura. Eles não podem mais tomar banho todos os dias. Terror ao volante. Taxistas sofrem com o aumento da criminalidade em Porto Alegre. Vence o contrato do Bike Poa em Porto Alegre. O serviço pode parar. Projeto de lei obriga pichadores a pintar a área danificada. Sete Universitário bate recorde de inscrições. O número de trabalhos aumentou 40%. E você quer se divertir? A partir de hoje você confere as nossas dicas na agenda. O Editorial J na TV está no ar. Fique com a gente. Há quase um mês, os moradores de rua de Porto Alegre não conseguem mais tomar banho todos os dias. A prefeitura mudou a política de atendimento e a nova regra impede o uso diário do serviço. Luiz tem 45 anos e há 10 mora na rua. Por causa do alcoolismo, saiu de casa e hoje vende jornais nas sinaleiras. Apesar das dificuldades de quem passa o dia e a noite na rua, Luiz e outros moradores usam este local para alimentação e higiene básica. O Centro Pop 1 está localizado na rua Almirante Álvaro Tamandaré, no bairro Menino Deus. Entre os serviços oferecidos estão um lanche na parte da tarde e banho. As restrições de entrada são denunciadas desde o final de agosto. Eu estou preocupado com o meu banho, com a minha higiene, do outro camarada, aquele que está ali, e demais aquele camarada que ficou 3, 4 dias sem tomar um banho. Quem é que tomou banho quente ontem? Por que tu não tomou banho quente ontem? Porque o registro estava estragado na casa. Ah. Ficou 2 dias correndo água no banheiro das mulheres ali, não tinha água. Um abaixo-assinado, que já tem 400 assinaturas, pede que a prefeitura abra as portas do centro todos os dias. Tem bastante espaço. Até falei pra gurizada hoje, ele disse, meu, bah, que bom tá deitado. Eu disse, que bom não, olha só os nossos irmãos lá na rua. Segundo os usuários, o Centro Pop tem 30 vagas. 18 são reservadas para pessoas com necessidades especiais. Entre elas, grávidas, como a Rita, que tem acesso diário ao local. Eles fizeram sem nós saber, eles vão avisar depois de 2 dias. Isso aí tá dando sobrecarga, neném, mesmo assim. Tá dando uma latada, neném. Só que daí não é culpado. Culpado que a Fax não tá mandando mais gente aqui pro Centro Pop. Nem roupa. Nem roupa. Tem gente, pessoa de criança, ó, tem quantas crianças tem, ó, família. Sem botar uma meia na criança, uma roupa agasalho. Eu tenho que continuar lutando pelas rapaziada, entendeu? Fiquei sabendo que vocês tiveram um contato com o pessoal lá, da administração geral da FASC, né? E qual é o retorno que vocês tiveram? Fala pra mim. Qual é o retorno que vocês tiveram? Nenhum, né? Esse é o retorno que eles dão pra nós. Nenhum. É, a nossa equipe tentou insistentemente contato com a assessoria de imprensa da FASC, mas não obtivemos retorno. Em Porto Alegre, ocorrem cerca de 6 assaltos a táxi todos os dias. E com a greve na segurança pública devido à crise do estado, os taxistas da capital estão ainda mais inseguros. Enfrentar o trânsito intenso, parar, aguardar um passageiro e levá-lo ao destino. Rotina comum para os taxistas de Porto Alegre. Mas o medo está sempre presente, quando qualquer passageiro pode ser o último. Seu João vive essa rotina há 39 anos e carrega no corpo as marcas da insegurança. Eu tenho uma bala nas costas. Eu já fui assaltado já e eu sei bem o pavor que é. Eu dependo disso para sustentar minha família e eu sou obrigado a trabalhar. Então a gente, vamos trabalhar, né? Vamos confiar em Deus, né? Mas o medo não é exclusividade de seu João. Porto Alegre tem cerca de 10.600 motoristas de táxi licenciados pela Empresa Pública de Transporte e Circulação. Em média, ocorrem de 4 a 6 assaltos a táxi por dia. Segundo o diretor administrativo do Sindicato dos Taxistas, a paralisação da polícia em protesto ao parcelamento dos salários do funcionalismo do Estado tem afetado o sistema de táxi. A questão de segurança do sistema de táxi está muito precária. Ainda mais agora, com esse sistema que o policial, entre aspas, está em greve, não sai de dentro do quartel. Então, isso deixa o sistema muito fragilizado. Porque no táxi, tu nunca sabe quem está transportando, porque normalmente ele está atrás, né? E isso traz grandes problemas para nós, né? Porque imagina, tu sai de manhã de casa, não sabe se volta. São cerca de 4 mil táxis que circulam pela cidade de Porto Alegre diariamente, atendendo a 200 mil pessoas por dia. Vários dispositivos já foram criados para auxiliar na segurança deles, como GPS e aplicativos. Só que o sentimento de insegurança continua. Rosevaldo é taxista há 4 anos. Durante esse período, já sofreu 2 assaltos.
e nos últimos meses tem se sentido mais inseguro. Eles retiraram uma parte do efetivo das ruas e por isso a insegurança aumentou. Aliás, há uma troca, né, uma inversão. Na verdade, segurança para os assaltantes, porque não tem policiamento, e insegurança para nós, que somos trabalhadores, né? Um serviço de aluguel de bicicletas que atende 153 mil pessoas na capital corre risco de parar. O contrato com a empresa que presta o serviço termina na semana que vem e ainda não há previsão de um novo edital. As bicicletas são uma alternativa para quem quer, além de praticar esporte, ir ao trabalho ou à escola. É o caso da Alice, que vê no Bike Poa, sistema de aluguel de bicicletas, uma ótima oportunidade para quem quer usar como meio de transporte. O Bike Poa facilitou muito a vida. Eu, por exemplo, não tenho carro, moro perto das coisas, mas não tão perto para poder ir a pé. Então, acho que a bicicleta resolveu o meu problema. O sistema de aluguel de bicicletas foi inaugurado 2 anos atrás e hoje conta com 40 estações espalhadas pela área central de Porto Alegre. Com o objetivo de debater o novo edital de licitação e melhoramentos para o serviço, a Câmara de Vereadores propôs uma reunião com a Prefeitura e representantes de associações de ciclistas da capital. Então veja, nós estamos a poucos dias da abertura das propostas, né, e a Prefeitura lançou um edital, digamos assim, secreto, vamos chamar assim. As entidades todas atuantes estão em todas as reuniões, sequer ficaram sabendo que o edital estava na rua. Se percebe assim que a prefeitura está fechada, né? Uma espécie de visão mais tecnocrata, assim, que não quer ouvir a população. No dia 22 de setembro, o atual contrato com a empresa responsável pelo Bike Poa vence. E nenhum edital de licitação foi lançado ainda. Na reunião ocorrida na Câmara de Vereadores, a Prefeitura de Porto Alegre não compareceu. E um dos encaminhamentos da comissão há mais de um ano e meio atrás foi que se criaria um grupo de trabalho com participação da sociedade civil para ajudar a elaborar o futuro edital. Além da preocupação com a possível paralisação do serviço e reivindicação para o adiamento do edital, a comissão também propôs melhorias. A facilitação do acesso ao usuário por meio de outras medidas, além do uso do smartphone, como seja ampliado o número de estações oferecidas e, por fim, uma melhoria quanto ao próprio serviço prestado. A IPTC nos informou que não compareceu à reunião porque o edital já havia sido lançado no dia 31 de agosto e as propostas de melhoria já foram acatadas. E a partir de hoje, o editorial J na TV passa a dar sugestões de programas culturais. A agenda é com a repórter Fabiana Bonugli. Bem-vinda, Fabiana. Qual é a primeira atração que tu tem para nos trazer hoje? Bom, meninos, a primeira opção é sobre cinema e vale a pena conferir. Está rolando uma mostra com a temática Mestres do Cinema Espanhol no Cine Santander Cultural. Até o fim de setembro, serão exibidas obras de nomes como Luis Buñuel e Luis García Berlanga, sempre às 15h às 17h e às 19h. O valor do ingresso é de R$10 e R$5 a meia entrada. O Cine Santander Cultural fica na rua 7 de setembro, 1028, no Centro Histórico, próximo à Praça da Alfândega, e funciona de terça a domingo. E depois do intervalo eu volto com mais sugestões. E no próximo bloco nós vamos tratar também de pichações e sete universitário. A gente já volta. Códigos, rabiscos e mensagens indecifráveis. Essas são algumas das marcas deixadas pelas pichações nas ruas da capital. Uma prática que já era crime e agora ganha uma punição ainda mais rigorosa. Elas estão por toda a cidade. No alto dos prédios, nas fachadas, nos comércios, nem as igrejas escapam. As pichações são uma verdadeira epidemia na capital. Esse estúdio de dança no centro da cidade já precisou de algumas demãos de tinta. Aqui já foi pintado 2 ou 3 vezes e está do estado que está, ó. Tudo pichado, ó. Tudo aqui, ó. Tudo é piche. E a minha filha mandou pintar, mandou botar casais dançando, porque aqui é um estúdio de dança, né? Então ela manda arrumar do melhor possível e vem os pichadores e fazem o que vocês estão vendo aí. O mesmo problema afeta o dono dessa academia,
que paga com dinheiro do próprio bolso os danos causados pelos pichadores. Dentro assim de um mês ou menos já está pichado de novo. Uma máfia de pichador, né? Qual mais quer deixar sua marca ali? Então quem paga isso aí é a gente que tem o estabelecimento. Desde 2006, a prefeitura recebe denúncias de pichação pelo telefone 153. Neste período, o Disque Pichação já registrou 1.313 reclamações, sendo 779 de prédios particulares e 524 de espaços públicos. 290 pessoas foram flagradas pichando, 106 delas eram menores. Quem é flagrado cometendo este tipo de crime ambiental costuma pagar uma multa que varia aproximadamente de R$ 495 a R$ 2.475. Agora, com a aprovação do novo projeto de lei complementar na Câmara dos Vereadores, o pichador também será obrigado a reparar o seu dano, pintando integralmente o local danificado. Ele prevê que o pichador tem a responsabilidade de devolver aquela edificação ao qual, como ele encontrou. Não basta ele pagar. Ele vai ter que contratar um profissional tecnicamente habilitado para restaurar o monumento destruído por ele. Mas nem todo mundo acredita no novo projeto. Um exemplo é a aposentada Dona Maria, que mora há mais de 40 anos no bairro Cidade Baixa, um dos principais alvos dos pichadores. Fico triste agora de ver que eles estão sujando, quebrando. Sem fiscal não adianta querer pegar eles, porque se tu faz daqui até lá, não tem quase uma casa que não esteja pichada. Então falta fiscalização. Impossível não achar, faz mais de ano que estão pichando aí. A mostra competitiva da 28ª edição do SET Universitário teve recorde de inscrições. São 1.177 trabalhos, um crescimento de 40% em relação ao ano passado. 5.378 estudantes de 21 universidades do Brasil estão participando. A categoria com mais trabalhos é a de fotografia jornalística, com 136 inscritos. O evento este ano acontece entre os dias 28 e 30 de setembro e também conta com palestras e oficinas de profissionais de diferentes áreas da comunicação. Entre elas, um laboratório de conteúdo da Globo News, com o jornalista e escritor Fernando Gabeira. Para mais informações, acesse o site set.eusoufamecos.net. A Fabiana está de volta. Fabiana, tem mais dicas para a gente? Tem sim, Eduardo. E eu já adianto que no dia 27 vai ser difícil decidir o que fazer. Para começar, na Redenção está previsto o Medita Poa, um evento com meditação, dança e yoga. E qual é o horário do evento? Bom, a partir das 10 horas está previsto começar, 10 horas da manhã. Mas esse domingo vai ter muitas outras atrações. Confira! Em setembro, a Casa de Cultura Mário Quintana completa 25 anos e a comemoração será no estilo da boa vizinhança. Cada um traz a sua contribuição para encher a mesa e a poesia para alimentar a alma. A comemoração será no dia 27 de setembro, a partir das 2 horas da tarde, aqui mesmo, na Casa de Cultura Mário Quintana. E para quem gosta de música eletrônica, o Terraço do Margues será uma boa opção no dia 27. Vai estar rolando a Festa Roots, a partir das 11 horas da manhã. O valor dos ingressos são de R$ 35 a R$ 70 e a censura do evento é de 18 anos. O programa de hoje fica por aqui, mas você pode nos acompanhar sempre pelo canal do YouTube, youtube.com/editorialj. E não deixe de conferir nosso site, www.eusoufamecos.net/editorialj. E a gente encerra o programa de hoje com imagens da Orquestra Contemporânea de Olinda, que se apresenta no Opinião no dia 18 de novembro, mas os ingressos já estão à venda. Tchau! Viva minhas três estrelas Marias, minhas três filhas Marias. Estrelas que brilham no céu, as três Marias, estrela d'alva, estrela cadente, Cruzeiro do Sul, não
vamos dar as mãos e comemorar o cordão azul, Vila d'Alva, estrelas que brilham no céu, as três Marias. Estrela d'Alva, estrela cadente, Cruzeiro do Sul, vamos dar as mãos e comemorar o cordão azul. Minhas três Marias, cada estrela que nascia, pra Deus eu agradecia pela luz abençoada